com todo mundo por aí. Daqui a pouquinho, então, a gente conversa mais. Obrigada, Anderson, Terciane. Agora o Bom Dia vai para o intervalo rapidinho, hein? Daqui a pouco, a gente te mostra que brigadistas já estão construindo os chamados aceiros no Parque Nacional das Emas para evitar incêndios na unidade de conservação ambiental. E no próximo bloco, o Bom Dia recebe a médica hematologista Alexandra Vilela Gonçalves, que vai falar sobre doenças que atingem o sangue. Tem a leucemia, tem a anemia, tem várias outras e você pode participar mandando a sua pergunta pra gente por e-mail, QVT e WhatsApp. Vamos lá pra Trindade de novo, imagens ao vivo da capital da fé. Olha que linda essa imagem, daqui a pouquinho uma multidão vai tomar conta aí das ruas de Trindade, a gente vai estar acompanhando e mostrando tudo para você, tá bom? São 6 horas, 16 minutos, o Bom Dia volta já. Olá, no nosso próximo encontro nós vamos falar sobre convivência, porque temos visto cada vez mais exemplos de intolerância e preconceito no Brasil e no mundo. Será que estamos desaprendendo a conviver em sociedade? Vão estar com a gente a atriz Mônica Iose, a Celeste de Vade Retro, o ator André Dias, o Patrício de Novo Mundo. E o embalo fica por conta da dupla Chitãozinho e Chororó. Logo depois do Bem-Estar, eu espero você. Dos passos que damos, a fé que construímos. Romaria de Trindade 2017. Missas, encontros, novenas e procissão até o Santuário do Divino Pai Eterno. Unimed Goiânia. Cuidar de você. Esse é o plano. Milhões de metros quadrados de porcelanato em até 10 vezes nos cartões. Porcelanato extra por apenas R$12,90. Tá muito barato. E tem mais. Caixa d'água forte leve só R$139,90. Irmão Soares. 10 anos do Jornal daqui, juntinho de você. O Jornal daqui, além de ser bom pra gente ler, tem todas as informações. Rico em conteúdo. Notícia dos artistas. Esporte. Palavrinha cruzada. Gosto mais dos prêmios. Ele é útil, né? Faz a diferença, sim. Eu só leio o Jornal daqui. Jornal daqui, 10 anos. O seu jornal com muito orgulho. 10 anos do Jornal daqui, juntinho de você. Momento Cindy Lojas. Se você é associado do Cindy Lojas, conheça o nosso convênio com o maior parque aquático de Goiás em Rio Quente. Desconto de 40% nos ingressos. Mais informações pelo 3541-354. Azuka é Mitsubishi, tecnologia japonesa com fábrica em Goiás. Seja bem-vindo a Azuka. Novo ASX Flex 2018 automático a partir de R$ 97.990. Quem compara, compra. Outlander 2.0, 7 lugares, por R$ 142.900. Venha fazer um test drive. Azuka é Mitsubishi. BR-153, ao lado do Paço Municipal, Goiânia. Senhora do Destino. Mãe, você já ouviu falar num bebê chamado Lindalva? Essa Lindalva era irmãzinha do Leandro do Viriato. Foi roubada dos braços da mãe no dia que eles chegaram no Rio de Janeiro. Hoje... em Vale a Pena Ver de Novo. Bom dia, tá de volta. São 6 horas, 18 minutos para você que está se preparando para sair de casa. De olho no trânsito sempre aqui com a gente. A Mariana já está de volta para mostrar, inclusive, o caminho que muitas pessoas devem fazer hoje. Mariana. Justamente, Suelen, é o nosso flash link rodando para te mostrar a movimentação na cidade, começando desde cedinho. Vamos então para esse caminho? Sebastião Ferreira está lá no viaduto da GO060 e manda imagens para a gente ao vivo. A gente vê a movimentação aumentando muito por aí. O Tião vira justamente o flash link para um ponto de tráfego muito complicado. É a saída ali, quem está vindo pela GO060 fica preso nessa rotatória. Dá para você ver ali o ônibus, a filona de carros ali atrás. Isso de manhã, gente, é uma complicação total. Tudo escurinho ainda, motorista começando então o dia. A gente vai ter luz do dia, claridade total. Daqui a pouquinho, agora 6h19, pouco antes das 7 horas, o sol já clareou totalmente no céu. Agora vamos para outra rodovia, GO020, saída para Senador Canedo, para Bela Vista. E a gente vê tráfego muito tranquilo na rodovia agora. Tudo um sossego, sem complicação nenhuma. Agora o que não está sossegado é o nosso Waze, viu? Vamos botar aqui no telão para você dar uma olhadinha. Tem acidente na BR-153, aqui pertinho, do ladinho dessa concessionária, um pouco depois do encontro da BR-153 com a GO020.
E tem mais, tem trânsito lento na Avenida Padre Feijó, que está aqui do ladinho da garagem de ônibus, um pouquinho depois do shopping, Avenida Anhanguera, região ali do terminal Padre Pelágio. Alguns locais já então para você evitar e fugir nessa manhã, Sueli. Eu ia dizer que fique sossegado o dia inteiro e logo você já veio com os alertas. Vamos precisar de muita paciência, né? Não dura muito tempo, pois né, Sueli? É. Paciência e responsabilidade para o motorista, que é para tudo ocorrer com tranquilidade, Mariana. É isso aí, até já.